Fera! Muito boa tarde, seja uma vez mais muito bem-vindo, muito bem-vinda ao meu, ao seu, ao nosso EducaPE edição de ensino médio. Eu sou o professor de história Henrique Virgínio, mas você pode me chamar de pimpão. E aqui diretamente no estúdio 3 da ETEPAC, da cidade do Recife, tenho comigo o intérprete A Fera da Libras. Nosso querido Danley do Passinho, hoje com as suas tranças novas, visual novo, show de bola. No suíte hoje nós temos aqui a estreia de Andrezão, novo membro da equipe do Educa PS. Seja muito bem-vindo, Andrezão. A fera que você já conhece, o Johnny Boy, e estamos aqui com a visita da Mari. Sejam todos muito bem-vindos e muito bem-vindas. Você, Fera, se acomoda bem aí em casa. Porque agora a gente está ao vivo e está voltado a todo o Brasil. Em onde quer que você esteja, muito bem-vindo e muito bem-vinda. Essa aula de agora vai ser voltada ao pessoal do segundo ano do ensino médio e é a continuação da aula anterior, ministrada pelo professor Renato. Nós vamos falar mais uma vez sobre as culturas pré-colombianas, vendo aspectos dos povos incas. E se der tempo, a gente vai falar um pouquinho também do Tupinambá. Tranquilão, então vem comigo, vem com o Danley, vem com a equipe da EducaPE viajar por mais essa história. Para a gente começar, é importante que dentro desse conteúdo se desconstruam algumas ideias que ainda hoje, infelizmente, são propagadas. E uma dessas ideias tem a ver com Chamar os povos pré-colombianos de índios. Chamar os povos que aqui habitavam antes da chegada dos europeus de índios, tá bem? Presta atenção nesse slide que está aqui do meu lado. Quando Cristóvão Colombo aportou em terras americanas, acreditava ter chegado às Índias, nome genérico que eles davam às regiões do Oriente onde obtinham as especiarias por achar que tinha chegado nas Índias, chamou as pessoas que aqui viviam de índios, tá bem? Se liga no quadrinho amarelo. Apesar de ser utilizado até hoje, o termo índio não reflete a variedade de povos que habitavam e habitam esse continente, além de ter, infelizmente, muitas vezes conotações pejorativas pimpão já que não é legal qual seria a melhor forma de se referir a esses primeiros habitantes a forma mais interessante a que nós damos preferência hoje nos textos ou até mesmo nas nossas falas dentro e fora de sala de aula é o termo indígena e por que indígena porque indígena significa nativo, autoctone, tá bem? Alguns estudiosos utilizam ainda o termo pré-colombiano para se referir a esses primeiros povos que viviam aqui no continente americano antes da chegada de Cristóvão Colombo. Então, sempre que puder, substitua o termo índio por indígena ou autoctone, tá bem? E para a gente ampliar um pouco o nosso vocabulário, Vamos entender o significado dessa palavra, autoctone, tá bem? Eu trouxe logo duas palavras que costumam aparecer em textos de questões e livros que trazem esse tipo de conteúdo. Autoctone, pessoa que nasceu na região ou no território em que habita. No caso dos nossos indígenas, o continente americano. Autoctone também quer dizer. Natural da região ou do território em que habita. É um nativo. E o contrário de autoctone: é aloctone. Aloctone é aquilo ou aquele que não é originário do país ou da região em que habita. É o antônimo de autoctone. Beleza, dando essa primeira pincelada, dando essa primeira observação. Vocês verão que no decorrer da aula de hoje será muito utilizado o termo indígena, e vez por outra, será utilizado o termo autoctone. Show de bola, bacana, Andrezão. Traz aqui para o tio Pimpão. Show! Show de bola! Tranquilão, espera! Essa primeira parte é só para que a gente possa se inteirar das novas nomenclaturas, das nomenclaturas mais inclusivas e, acima de tudo, respeitar cada vez mais essa diversidade de povos que aqui viviam e vivem há muito mais do que 522 anos tá bem é interessante da gente saber que na época da descoberta do continente americano tinha aproximadamente não é certo até porque não haviam registros naquela época daquele período havia uma população estimada em 100 milhões presta atenção. 100 milhões de habitantes, irregularmente distribuídos ao longo do continente americano. Essa população era bem heterogênea e se encontrava em regiões que iam desde a proximidade com o atual Alasca até regiões da Patagônia, aqui da Patagônia Argentina e Chilena. Tá bem? Então, nós temos vários povos, várias populações. Em estágios evolutivos bem diferentes, está certo? Estágios evolutivos diversificados. Ou seja, muitas civilizações e muitos povos se encontravam em estado técnico evolutivo diferenciado. É importante que você se ligue que esse tipo de observação apareceu já numa questão que fazia uma alusão, uma abordagem ao tema. Através do texto do professor e já falecido, do jornalista, professor, escritor Eduardo Galeano, tá bem? no seu principal livro, a sua principal obra, A Veia Aberta da América Latina. Nesse livro, Galeano traz a seguinte observação. Andrezão, joga na tela. Havia de tudo entre os indígenas da América, astrônomos e canibais. Engenheiros e selvagens da Idade da Pedra. Mas nenhuma das culturas nativas conhecia o ferro, nem o vidro e a pólvora. Nem empregava a roda, a não ser em pequenos carrinhos. Então você pode ver que nesse pequeno trecho das Veias Abertas da América Latina, do escritor uruguaio Eduardo Galeano, ele já mostra a diferença do estágio. É, do estágio evolutivo, do estado fabril, do estado tecnológico, dessas populações que estavam irregularmente distribuídas ao longo do continente americano. Andrezão, me coloca aí do ladinho, por favor. Então, gente, é preciso lembrar que no século XVI, tá eu estou aqui do seu ladinho, que no século XVI, numerosas sociedades. Com distintos modos de organização política e social habitavam o território que hoje nós chamamos de América, o continente americano, tá bem? Então vamos desconstruir essa ideia de que todos os povos é, pré-colombianos, povos indígenas, são a mesma coisa, têm a mesma cultura, têm as mesmas tradições. Não, eles são muitos, eles são diversificados e eles são Importantíssimos para a preservação da nossa história e da nossa cultura, tá bem? Então, todo respeito deve ser dado a essas populações. Show de bola? Ainda aqui do ladinho, aproveitando essa carona que o Andrezão já nos colocou aqui, nós, dentre esses vários povos que habitavam a América, nós vamos destacar três deles. Dois vocês já viram com o professor Renato. E os Incas vocês verão no decorrer da aula de hoje. tá? Na região da Mesoamérica, duas civilizações de destaque, a Maia e a Azteca, que já foram vistas em aulas anteriores, e a região Andina, uma região que pegava áreas do atual Equador, Peru, Bolívia, norte do Chile, oeste da Argentina, onde se desenvolveu a civilização Inca, que mais tarde vai formar um império. Isso a gente está vendo as civilizações pré-colombianas que depois foram dominadas e conquistadas pelos espanhóis. Aqui, no nosso, no, no nosso país, na nossa região, né, nessa região da costa do Atlântico, nós tivemos povos bem diferentes, com línguas e culturas bem diferentes. Um exemplo é o que você viu na abertura da aula: o povo tupinambá. O povo tupinambá estava nesta região desde o século 16, aliás, anteriormente ao século 16, século da chegada dos portugueses, e ocupava territórios que iam do recôncavo baiano ao Rio de Janeiro. Falavam uma língua derivada do tupi, um tronco linguístico do tupi, e praticavam a antropofagia ritualística. Como exige um pouco mais de atenção, mas na frente a gente, dá uma, a gente vai dar uma, um plus a mais dentro dessa questão dos nossos indígenas, até porque eles merecem conteúdos próprios e aulas próprias, por conta da tamanha importância que esses povos, que essas civilizações têm para a nossa história. Hoje, por uma questão de tempo, a gente vai completar essas civilizações. Que envolvem a Mesoamérica e a região andina. Hoje a gente segue com os Incas, tá bem? Então, civilização Inca, pilhos do sol, localização, região dos Andes, América do Sul, nossos vizinhos. Ocuparam regiões, como vocês já viram, do atual Peru, da Bolívia, do Equador, parte do Chile e do norte da Argentina. Ocuparam essas regiões. Entre os anos de 1200 e 1530 da era comum, antes da era comum mesmo, tiveram seu auge, seu esplendor por volta do século 14. A capital da civilização e posterior Império Inca era a cidade de Cusco. E esse império, esse futuro império, essa civilização Inca, ela contava com uma população estimada entre 15 e 20 milhões de habitantes. É muita gente, hein? Pois é. E ainda dizem que descobriram a América. Não, na verdade, chegaram, invadiram, dominaram e fizeram tudo aquilo que você já sabe através dos estudos históricos. Mas isso fica para uma outra história, tá bem? Para ficar mais fácil da gente entender a área ocupada, pela civilização Inca, eu vou pedir para o Andrezão. Andrezão já jogou na tela, Andrezão já ficou. Está lendo o pensamento. Olha aí, está vendo? É o treinamento de Robertão da transmissão. O cara já está lendo o pensamento aqui. ó. Então você observa aí, essa área em destaque na sua telinha, é a área de ocupação do antigo império ou da civilização Inca. Você pode ver aí mais destacadamente a cidade de Cusco, que era a capital. Tá bem? Então você encontra aí ó, Cusco no centro da área em destaque. Uma tremenda área. Viu? Se você parar para pensar direitinho, 20 milhões de habitantes num período muito anterior a ocupações de território e com o crescimento populacional nessa proporção, vejam quanto eles precisavam ser organizados para manter uma estrutura, uma civilização desse tamanho. Olha aí que bacana, hein? Dando continuidade, essa civilização inca, na verdade, ela vai se formar da fusão de elementos de três culturas que habitavam a região chamada de Altiplano Andino. Essas três culturas, que mais tarde vão dar origem à civilização Inca, era basicamente o antigo império. De Tijuanaco, a civilização Uari e o Império Ximu. Então, essas três culturas vão se fundir ou através de conquista ou através de intercâmbio cultural e mais tarde vão dar origem ao que a gente vai chamar de civilização Inca. Originalmente, o povo Inca e esses outros povos eles eram nômades ou seminômades. E eles partilhavam uma língua comum, que era a língua quichua, uma língua oficialmente ainda falada no Peru, na Bolívia e no Equador. Os incas conquistaram os territórios desses antigos impérios, dessas antigas civilizações, e formaram o seu império, o império Inca. Os incas também eram conhecidos pelo termo Filhos do Sol, já que na crença dessa civilização, o Sol, o deus apu iti era o um ancestral de seus governantes. Tranquilão? E antes de darmos prosseguimento, joga o QR Code aí na tela e você aí de casa pode apontar o seu celular e baixar o fascículo contendo informações sobre a sua aula de história, sobre a sua aula de física de hoje. É só apontar o, que, o seu. a telinha, a câmera do seu celular para esse QR Code e rapidamente você terá acesso ao fascículo. Tem tem podcast hoje também? Tem os dois? Olha aí, ó, o fascículo e o podcast contendo informações sobre essa aula de hoje de História e também sobre a aula de Física. Se estiver assistindo pelo celular, relaxa, não tem problema. Mais tarde você pode ir lá no youtubecom educa.pe e acessar a aula 12 de História. Lá na descrição, você também vai encontrar o QR Code que dará acesso ao fascículo em PDF e também ao arquivo em MP3 sobre é, contendo o podcast e o conteúdo sobre a civilização Inca e também Tupinambá. Show de bola? Valeu, Andrezão! Andrezão já tá ligeiro aí. Esses caras, foi treinado pelo Robertão na transmissão, irmão? É fera, é fera. Você sabe que Roberto na transmissão ele é um mito, é uma lenda, é o cara. Show de bola, tranquilo. E aí, Danley? Vamos seguir? Vamos continuar subindo os Andes? Show. Então, a economia da civilização do Império Inca também é um fator interessante de nós conhecermos. Ela tinha uma base agrícola. Eles plantavam principalmente batata. Tabaco e milho. O milho era algo tão importante dentro dessa civilização que ele era tratado como um presente deixado pelos deuses para os homens. Para agilizar, para facilitar o plantio, o cultivo, até porque eles não tinham grandes áreas planas, se desenvolveu a cultura dos terraços. Os terraços eram recortes de encostas de montanhas onde, se levavam canais de irrigação e eram cultivados os mais, va os mais variados tipos de hortaliças e de legumes. Tá bem? Então os terraços favoreciam a agricultura e também evitavam a erosão e o desgaste do solo. E como fertilizante, um fato interessante de você conhecer: como fertilizante, eles usavam o guano. O guano é um tipo de fertilizante que é feito a partir das fezes, dos excrementos de morcegos e de algumas aves. Tá? Pode parecer nojento, mas para o cultivo, para a agricultura, era algo muito positivo. Para você entender melhor o que é um terraço, Andrezão, joga na tela. Aí você tem um terraço que é utilizado até hoje. Fica lá no Parque Arqueológico de Pisac, lá no Peru. Olha que coisa linda, olha o recorte que eles fazem. Parece arquibancadas. Tá então a água escorria de cima para baixo, alimentando, hidratando o solo e fazendo com que a colheita prosperasse de forma positiva. Tá bem? Show de bola? Tranquilão? Andrezão, joga o tio Pimpô na tela da galera. Valeu. Olha aí. A economia da civilização inca. A gente precisa também entender que as terras não eram de posse de quem lá vivia. O Estado inca ele era proprietário de todas as terras. E essas terras se encontravam divididas em comunidades. Essas comunidades recebiam o nome de Ailu, ou ailus. E o administrador, o chefe dessa comunidade, era chamado de curaca. Então, o Ailu é uma comunidade que é administrada por um curaca que respondia ao Estado. Esses Ailus, essas comunidades, pagavam impostos através da Mita. Guarda bem esse nome, porque você, quando estiver estudando, Domínio e colonização da América Espanhola, você vai ouvir falar nesse termo, mita. Além dessa questão econômica, além dessa questão agrícola, também é importante lembrar do comércio. Os Incas praticavam o comércio e a produção de cerâmica, tecidos, artesanatos em ouro, bronze e prata. Eram exímios ouríveis, até porque tanto o ouro quanto a prata era uma questão também ligada à religiosidade. Alguns historiadores, alguns estudiosos dizem que havia a representação do ouro para o sol e a prata para a lua. Tá? Existem algumas divergências quanto a isso, mas fica aí para você saber. Tá bem? Curacas e mita. Você tem aqui do lado o que significa, o que foram. Essas figuras. Como eu falei para você, o Curaca é um líder de um Ailu, de uma comunidade. Ele é um administrador local. Mas eu quero que você preste atenção onde tem Mita. Olha aí, ó. Forma de trabalho compulsório, ou seja, obrigatório, nas minas, na construção de estradas e obras públicas, como canais de irrigação. Tá? Os Incas foram. Grandes construtores de estradas. Existem estradas que foram construídas pelos Incas que estão em uso até os dias de hoje. Alguns povos das regiões onde essas estradas passam dizem que essas estradas foram construídas pelos Incas e que as que foram construídas pelos europeus invasores foram construídas pelos incapazes. Então, você vê aí a diferença entre o que foi construído pelos Incas e o que foi construído pelos invasores europeus lá durante o século XVI. Tá bem? Então, Curacas, imita, tá aí. Você pode tirar o print mais tarde e passar para o seu caderno de estudos. Tá bem? Outra coisa importante lembrar é que a política da civilização Inca tinha uma forte base militarista, tá certo? Não é a principal, mas é muito visível em textos, é muito visível em, questão, em questões. Essa abordagem de que o Estado inca era militarista e influenciado pela religião. Quando a gente tem esses dois elementos, a gente costuma dizer que a civilização ela tem uma base política teocrática militarista. A teocracia é a ligação do Estado com a religião, tá bem? A capital do império, você já sabe, foi a cidade de Cusco. Cusco, numa tradução livre, seria umbigo do mundo. E o imperador, o líder dessa civilização, o líder desse império, era chamado de Inca ou Sapa Inca, que numa tradução livre seria filho do sol. Ele, o Sapa Inca, era o comandante supremo do exército e chefe do governo. E seu poder era passado de forma hereditária. Pois bem, nosso tempo vai chegando ao fim. Mas nem de longe o que foi falado nessa e nas aulas anteriores esgotam esse conteúdo e todos os outros que já foram abordados. Fica para você, aí em casa ou na sua escola, aprofundar esse, esse conteúdo. Bons estudos e nós ficamos por aqui. Eu, Danley e toda a equipe do EducaPé, desejamos a você uma ótima tarde e a gente se vê numa outra história. Até breve!